It's French music of a number of composers at the end of the 17th, early part of the 18th centuries, because essentially it's what we call chamber music, and they're mostly love songs or drinking songs. Well, we're very excited about this new place because it didn't exist when we came the last time, and the sound, it's amazing, so we're really looking forward. Well, it's huge, it's really impressive. It's the first one in Rio de Janeiro. And yes, I'm very happy to be here. And this place is amazing. We just had a rehearsal in the concert hall, and it's a very good acoustic. So I think we are going to enjoy a lot tonight. And yes, we are very excited. Estou encantado com essa coisa toda, principalmente que é um negócio de 300 anos, né? São músicas compostas de 300 anos e até onde eu entendi a reprodução é absolutamente fiel. E eu já tinha visto essa orquestra do William Creasy na Cecília Meirelles há uns 20 anos atrás e eu fiquei absolutamente apaixonado e acho que é um privilégio enorme ter uma orquestra dessa aqui, sobretudo na Barra da Tijuca, que era realmente preciso haver um centro de arte de uma maneira geral, né? Zafor Rissan é uma orquestra já muito consagrada no cenário mundial. Para nós do Brasil receber Zafor Rissan é sempre um evento de grande importância pela expressão que eles têm e pela mensagem que eles podem trazer para a gente em termos de qualidade artística.